Fala, amigo que acompanha o canal, Michael Douglas aqui de novo. É isso mesmo, pessoal. Alex Poatan Pereira agora é meio pesado. 9,3, 205 pounds. Ele mesmo anunciou num vídeo e confirmou essa subida de categoria. Disse que já fez sua parte, tudo que tinha que fazer no 8,4, nos pesos médios, e que agora ele é meio pesado. Mas ele deixou um parêntese bem claro, que ele não tá subindo porque não consegue mais bater esse peso. Ele subiu por conta própria, por opção pessoal. Ele mesmo escolheu, não por pressão externa ou porque não consegue. Ele falou que a qualquer momento, se ele quiser, ele bate 8,4 de novo. Mas agora ele quer lutar de meio pesado. Eu acho que eu já até sei mais ou menos o motivo. Deve ser para possivelmente, claro, disputar o cinturão, mas para pegar aquele cara lá que ganhou do Glovão. Vou nem falar que é o Jamal Hill. Porém, sua primeira luta ele ainda não revelou oponente. Então tá bem um mistério, vamos aguardar um pouco para ver qual é. Deve sair, né, mais em cima, até porque ele tá de suspensão do nocaute que ele sofreu, deve ficar, sei lá, uns 6 meses aí sem poder lutar. E ele disse que vai ser melhor para ele, vai sofrer menos e tudo mais, e vai chegar mais inteiro, até porque ele é um cara grande, ele não vai ter desvantagem de envergadura, nada disso, ele vai continuar grande. E ele ainda falou um pouco do Adesanya, que observou, né, o comportamento dele, que o Adesanya comemorou como se fosse 3-1 para ele, mas não é bem assim, que devia ser o sonho dele, né, ganhar do Poatan. Mas ele deixou bem claro que ele tá prestando bastante atenção no comportamento do Adesanya, ele tá de olho, porque dependendo ali do que ele falar, do que ele deixar ali no ar, ele vai bater 8-4 de novo para pegar esse cara. Mas é isso aí, meu amigo. Espero que tenha gostado dessa notícia. Deixa aí o seu feedback nos comentários. O que você acha que vai acontecer agora? Você acha que o Poatan vai desempenhar bem agora no 205, né? 93 quilos. Os caras são maiores, bate mais pesado. Porém, o Poatan não é um cara pequeno, também bate muito pesado. Então, deixa aí o seu feedback. Vou estar deixando aqui do lado, pessoal, a resenha que eu gravei pós esse UFC 287, da luta dele com o Adesanya. Então, confere lá. Eu não poderia deixar você sair do vídeo sem deixar aquele like, meu amigo. Então, não custa nada. Deixa aquele like, vai estar ajudando a divulgar o meu trabalho aqui no YouTube. E é isso, meu amigo. Vou ficando por aqui hoje. Um grande abraço e até a próxima.